Salve galera de Campina Grande, meus amigos, o Implacável Concursos com vocês, tá? Trazendo aqui ó aquilo que é importantíssimo para que a gente possa lembrar. Vamos ser bem sincero, agora, nessa reta final, não tem muito que enrolar, tem coisas que são possíveis de cair, tem coisas que quase não vão aparecer. E tem algumas que essas é certa que estão lá. Então a gente vai conversando, tá? E eu vou pontuar para vocês aquilo que nesse dia, tá? Mesmo que é, a gente vai dormir tranquilo, a gente sabe que estamos preparados, nós fizemos um bom trabalho, todos nós, né? É, demos o nosso melhor e estamos preparados para esta prova. Os senhores sabem disso, mas é aquele toquezinho, aquela pimentinha para dar o sabor da aprovação à, à nossa revisão de véspera ela começa aqui ó justamente com uma questão muito importante nós vamos ter a ideia da, da colonização brasileira né ou do Brasil colônia pelos portugueses principalmente tentando diferenciar os momentos históricos que o Brasil vive com relação ao município de Campina Grande e o que eu quero dizer com isso? Vocês devem lembrar, em primeiro lugar, nós temos o período pré-colonial. O período pré-colonial, ele se dá... Olha só, lembra lá? O que, que acontece? Cabralzão chegou em 1500. Olhou aqui, deu uma banda, coisa e tal. Voltou. E somente 30 anos depois é que volta uma outra esquadra para... Portuguesa, para colonizar o Brasil. Então o Brasil ficou 30 anos... Depois da chegada do Cabral sem Portugal por aqui e aí a gente vai ter esse período chamado como período pré-colonial acontece alguma coisa em Campina Grande não acontece nada porque não acontece nada com ninguém porque afinal de contas numa visão é, europocentrista, o Brasil ele não era habitado é lógico que o Brasil era habitado e na nossa cidade aí nós temos uh, os nossos os nossos indígenas que estão presentes, assim como em todo o território que vai pertencer à colônia portuguesa. Então é muito errado, às vezes a prova pode falar, ah, mas Campina Grande não era habitada no período. Cai ah, que era habitada, lógico que era habitada. Só que não era habitada numa visão europocentrista, tá certo? Então olha só, a gente tem que lembrar da, da, do primeiro momento de, ad, de administração. Primeiro modelo administrativo do Brasil Colônia que foram as capitanias hereditárias. A questão do Tratado de Tordesilhas, que dividia as terras portuguesas e espanholas, e como era a relação de administração. Os capitães donatários, né, os lotes de terra e a qual capitania pertencia o atual território de Campina é, Grande. Então a gente lembra lá e viu que. A Capitania de Itamaracá era justamente o a Capitania onde o território né de Campina Grande está presente. É importante, mas é lógico que é. Eles podem pedir a qual Capitania pertencia o atual território de Campina Grande. Então muito importante. Ó, mais para frente aí a gente vai entender que esse o início da colonização ele vai se dar principalmente por invasões de outros países como Holanda, como França e ao sul aí do território os espanhóis e aí o que, que acontece nós vamos ter a, a chegada dos portugueses para que eles possam ter o a segurança do território para que eles não percam o território aí efetivamente né a gente vai ter a presença branca do português né aí pelo território do Nordeste, chegando até Campina Grande. Meus amigos, outra coisa muito importante, muito importante, ah, entendam que a partir do momento que as capitanias hereditárias foram colocadas em prática aqui no Brasil, elas só foram colocadas em prática porque nós, os portugueses tinham já essa... Aplicado nesse modelo administrativo nas suas colônias da África. Só que aqui no Brasil elas não deram certo, vocês têm que lembrar disso. E aí vai ser instalado o chamado governo geral. O que, que é o governo geral? O governo geral ele vai substituir o modelo de administração dos capitões donatários, e na prática seria como se todo o território, se todas as 15 capitanias passassem a um comando de uma pessoa só. Que estava é, justamente nesse período sendo como é que eu posso melhorar essa situação? Sendo amparada, sendo ajudada por outros elementos que tinham cargos administrativos né de ajuda ao governo geral. Dentre eles eram o ouvidor mor, o provedor mor e o capitão mor, certo? Então, olha só, é muito importante a gente entender e lembrar da importância do capitão Mor, porque ele era o chefe militar. Lembrem lá que o provedor Mor, como a gente falou, ele era o homem das finanças, uma espécie de secretário da fazenda, que o ouvidor era uma espécie de poder judiciário e que o capitão Mor era justamente o chefe militar. Os portugueses, desde o período. Da sua chegada até né, a, a mudança do modelo administrativo para o governo geral, eles tiveram contatos constantes com tribos indígenas que estavam no litoral. Como foi esse contato? Esse contato ele muitas vezes foi de forma amistosa, mas mesmo não sendo amistoso, o português fez ficar amistoso. E uma dessas tribos, certo, foi justamente a tribo dos índios Arius. Esse, essa tribo, a gente pode dizer que na fundação de Campina Grande, era uma tribo que já estava pacificada e num acordo de paz com os portugueses. E aí, os portugueses tinham a intenção de criar cada vez mais povoados, cada vez mais vilas, para que se desenvolvesse, né, o território para que a gente pudesse ter uh, maiores lucros, maiores ganhos da colônia. E aí vai ser, vai chegar a, a grande, o grande momento que, que a gente viu, de que uma expedição né, é, que é chefiada por um capitão mor, o senhor Teodósio de Oliveira Ledo, capitão mor dos sertões, acompanhado pelos índios Arius, vai é, chegar até a região da conhecida Rainha da Borbonema, nossa querida Campina Grande, e fundar um povoado. Esse povoado, por sua vez, vai dar origem depois a uma freguesia, que por sua vez deu origem a uma vila e depois vai dar origem ao município. Isso aqui é muito importante, isso aqui vocês têm que lembrar. Pode sim estar na prova amanhã. Quando chega o Teodósio de Oliveira Ledo, a fundação com os índios Ariús, em 1697, algo em torno de 53 anos depois, é criada a freguesia de Nossa Senhora dos Milagres, mas não é uma freguesia que vai ser basicamente Campina Grande. Campina Grande, ou território, ou povoado, vai estar vinculada a essa freguesia. A gente viu que freguesia é uma paróquia, era uma espécie de administração religiosa vinculada ao Estado. Só em 69 vai ser criada a freguesia de Campina Grande. E aí, em 1790, Campina Grande se torna vila. O que, que muda de ser uma freguesia para uma vila? Uma vila passa a ter câmara municipal, o... A vila pode arrecadar seus próprios impostos, ela tem toda uma autonomia administrativa. Tá? E aí nós temos em 1864 a elevação, ou seja, Campina Grande é elevada à categoria de município. Então, a emancipação, a criação do município tá? e o aniversário é justamente no período em que nós temos. A, a emancipação, a categoria né, de município. Campina Grande sendo elevada a município, correto? E aí a gente vai lembrar de, de como economicamente Campina Grande cresce. Então, primeiro momento, Campina Grande, lembram lá, a gente conversou, ela era um ponto estratégico entre o Oeste da Paraíba e o leste região da zona da mata litorânea na zona da mata nós tínhamos a formação de grandes áreas né, de, de agricultura enquanto o oeste foi mais usado por ter terras menos férteis para a criação do gado o gado ele servia para o trabalho na agricultura então os tropeiros eles faziam o transporte do gado para o oeste e Levavam até o leste. Mas, como Campina Grande estava numa posição intermediária, ela primeiro serviu para a região de pouso das tropas, descanso e pouso das tropas, e gradativamente ela foi adquirindo uma condição estratégica de se tornar uma grande área de feira de compra venda de gado e de tudo que estivesse relacionado ao comércio entre o oeste da Paraíba e aqueles agricultores da região da Zona da Mata. Então ela nasce economicamente com o troperismo. Nada muda muito no no século XIX. Ela permanece nesse jeito. Mas vocês devem lembrar que no início do século 20, a sua economia vai crescer com o chamado ouro branco, que é o algodão. Lembrem do que a gente conversou. Campina Grande ficou conhecida como a Liverpool brasileira, porque ela era a segunda maior, ela se tornou a segunda maior exportadora de algodão do mundo, perdendo só para Liverpool, na Inglaterra. Esse acontecimento ou essa essa marca econômica, ela só vai ter o seu fim ou, né, a rainha da Borborema vai perder a sua majestade aqui no Brasil a partir da crise do café em São Paulo, que os cafeicultores que abandonam o café após a crise de 29, passam a cultivar o algodão nas suas terras. Então aí São Paulo vai produzir mais, só que lembrem <coughs> O que a gente conversou é que a produção de algodão nunca foi feita em Campina Grande. Nas suas áreas circunvizinhas. Está entendendo? Ela foi uma região que teve a primeira máquina de beneficiamento de algodão, de transformar algodão né, em algo beneficiado para ser usado na indústria têxtil no interior do Brasil. Então, essa é a importância do ouro branco. O algodão não era... Basicamente ligado ao setor primário e sim ao setor secundário que era o beneficiamento, era isso que Campina Grande fazia. Já desde o início do século XX, como ela teve essa expansão industrial na, no segmento do algodão, várias outras indústrias de, de outros segmentos que foram se formando a princípio para atender a própria indústria do algodão, foram se fortalecendo em outras atividades industriais, em outros ramos. E com o passar da primeira metade do século XX para a metade, para a segunda metade do século XX, ela se tornou uma das grandes áreas industrializadas do Nordeste brasileiro. Lembrem que eu falei a capital da Paraíba, João Pessoa, até os anos 70 era meramente administrativa, porque o maior PIB da região estava concentrado em Campina Grande, tá certo, galera? Então, olha só, é a gente vai também relembrar a importância dos símbolos municipais: o brasão das armas, o que significa o brasão das armas, a bandeira, né? E também a relação do hino. Então, olha só, veja que a bandeira de Campina Grande ela vai nascer aí da forma que ela existe hoje em 1974. Certo? Sobre a administração do prefeito Evaldo Cavalcante da Cruz. Ela teoricamente não é tão antiga. E aí o que, que ela faz alusão? Qual é o significado? Então ela faz alusão à espora de cavaleiros, aos tropeiros, né? E faz aí a, a alusão tá? também a questão do amarelo da riqueza proporcionada nessa região pelo tropeirismo. Certo? Aí nós temos três espadas ali que significam três revoluções muito importantes ocorridas na região Nordeste, né? Então, a Confederação do Equador, a Revolução Praeira e a Revolução Pernambucana. Tudo aí está presente para esse histórico. Aí nós temos também o brasão das armas, o significado deles, dê uma olhada. O o significado do brasão e da bandeira são muito parecidos, certo? Faz alusão ao troperismo e também a questão da riqueza, o ouro, e muito próximos o brasão da bandeira. Não esqueçam desses símbolos que eles podem perguntar o significado dos símbolos municipais. Aí nós temos aqui, ó, o hino. Eles normalmente gostam de pedir quem foi o autor do hino. Então, como autores do hino, a gente tem o Fernando Silveira, né, que fez a letra, e a melodia do senhor Antônio Guimarães. Eles gostam de pedir, colocar nomes aleatórios e não é nada difícil, mas desde é que a gente lembra do nome dos amiguinhos aqui que fizeram isso por nós. Certo? Então, olha só, a administração lembra lá, tá? É o segundo maior colégio eleitoral da Paraíba nós temos é, o primeiro colégio eleitoral criado em 1878 bem antigo o primeiro prefeito que costumam pedir o senhor francisco camilo de araújo o atual prefeito para quem é de fora de campina grande tem que saber vocês vão ter que lembrar do nome do prefeito né então nosso bruno cunha lima e o vice prefeito o lucas ribeiro Novaes de araújo o senhor Marinaldo Cardoso, presidente da Câmara, e principalmente, quantos vereadores temos aí? 23 vereadores. Importantíssimo, tá? Porque, por mais que alguns é, municípios possam ter 23 vereadores, como é o caso de Campina Grande, eles podem optar por reduzir custos e ter o um menor número de vereadores. Alguns municípios, por exemplo, têm 15, 16, 17. Então, Campina Grande tem o máximo permitido por lei. Que são 23 vereadores, e aí essa é a composição da nossa Câmara Municipal. Uma outra coisa: várias empresas que se instalaram no município vieram atrás dos incentivos fiscais, que foram políticas de vários mandatos, de vários prefeitos, que geraram infraestrutura, que geraram redução de impostos, que geraram, por exemplo, execução parcial ou total. De, de, de obras, né, que vão servir como infraestrutura, então esses são os chamados incentivos fiscais. Isso atraiu muita indústria para Campina Grande, correto? Mas vamos lá: atividades econômicas. A gente tem a extração mineral como, como um ponto fortíssimo. Campina Grande é citada nas principais revistas ligadas ao setor de informática e alta tecnologia no mundo, ela é conhecida atualmente como Vale do Silício Brasileiro. Se lá na época do início do século XX ela era conhecida como a Liverpool Brasileira pelo algodão, hoje ela é conhecida como o Vale do Silício Brasileiro, porque vocês já lembram que a gente viu que o Vale do Silício é a região nos Estados Unidos, lá na Califórnia, que produz basicamente a tecnologia de softwares do planeta. Além disso, o seu comércio varejista, é, as indústrias de transformação, atacadistas e serviços são fundamentais, tá certo? É, o, o mais interessante de Campina Grande é que ela está ligada, está muito próxima de três grandes capitais brasileiras, que é Natal, João Pessoa e Recife, ajudando ainda mais a sua economia. Olha que importante, isso aqui tem que lembrar... A cidade tem participação de 14% do produto interno bruto da Paraíba. Então, né? Se hoje João Pessoa ultrapassou ela numa questão econômica, ainda ela tem uma posição estratégica, fundamental. Então, nós temos aí uma série de empresas que estão presentes de renome nacional e internacional. E aí agora a gente vai falar sobre a agricultura. Ela tem Campina Grande, uma agricultura diversificada. Temos aí como bases, o que pode estar na prova? O que mais se produz? Algodão herbáceo, algodão colorido, feijão, mandioca, milho e sisal. Além da grande produção hortifruti né, que é para atender as cidades. Mas, entre todas, a produção de feijão e milho é a que mais se destaca. Na pecuária ela tem uma forte característica ligada ao gado então se formou ali uma bacia leiteira que é, tem como base o fornecimento para vários laticínios presentes ali a criação de bovinos então na pecuária tem relação com o troperismo ó Sobre a geografia, ela fica no agreste paraibano, que é a zona de transição entre a zona da mata verde e o sertão nordestino que é seco. Ela está numa posição intermediária. Tem é, características físicas, né? é, geomorfológicas, tanto da região da zona da mata litorânea quanto do sertão nordestino. Dá uma olhada. A gente vai ter que é, prestar atenção na relação disso aqui. ó. Como é a população estimada hoje? A população estimada é de 413 mil. Só que para a prova, a gente vai ter que lembrar do censo. O censo vai ser é, agora realizado em 2022, dois anos atrasado, porque ele é realizado de 10 em 10 anos. Com estimativas, ela tem 413.830 413. habitantes. Mas isso é estimati estimativa. A gente só vai saber lá no censo. O censo oficial que vale para nós é o censo de 2010, que mostra uma população de 385 mil habitantes. A densidade demográfica, como eu falei para vocês, é o número de habitantes dividido pela área. A área do município é de 591 mil. A densidade demográfica, ela para o censo de 2010, oficialmente, ela é de 651 habitantes por quilômetro quadrado. Atualmente, ela está na casa dos 700 habitantes por quilômetro quadrado. O que, que significa a densidade demográfica? É uma região não muito populosa, mas ela é muito povoada. Muitas pessoas por quilômetro quadrado. O que, que isso muda na relação com a cidade? Nós temos uma tendência à verticalização, à formação cada vez mais vertical de prédios, edifícios na cidade, certo? Tem um IDH considerado alto de 721, certo? Porque tem um grande PIB, uma boa taxa de educação e expectativa de vida, certo? Olha só, fuso horário. Se cai na prova lá, ela é o mesmo fuso do horário de Brasília que está três horas atrasado em relação ao meridiano de Greenwich. Eu não acredito que caia fuso horário, mas de qualquer forma esse é o mínimo que a gente tem que saber, porque afinal de contas, tá? É, isso aqui é importante. Como é uma das maiores economias do estado, ela exerce uma influência política numa área que a gente chama de compartimento da Borborema. São mais de 60 municípios, totalizando um milhão de habitantes no estado da Paraíba. Engloba cinco regiões. tá? E aí, se a gente parar para pensar numa economia da área de influência que exerce Campina Grande, ela é uma economia de um milhão de habitantes. Entendeu? Então, essa é essa economia. Isso pode estar tá na prova sim, tá entendido? Gente, a hidrografia é interessante vocês notarem que assim como todo o Nordeste, Campina Grande é pobre em rios, não possui proporção significativa. Por isso foram criados para o abastecimento da cidade vários açudes, né? Como o açude Velho, né? O açude Novo, o açude de Bodocongó. E aí o que que acontece? é, é importante entender que a gente não tem Características de riqueza hidrográfica. Nem para geração de energia, o Brasil passa uma crise hídrica hoje ferrada, mas nem para navegação, nem para nada. Tendo uma água para beber é o que tem para Campina Grande. Vegetação, lembrem-se, por favor, é uma flora muito diversificada, porque ali é uma região de transição, então ela tem elementos da a faixa litorânea né? e também do sertão nordestino. Então a gente tem. Várias constituições de fauna e flora presentes na cidade, correto, senhores. O clima ele é um clima mais voltado ao semiárido brasileiro. Qual é a característica do clima semiárido? Ele é um clima tropical, conhecido como tropical semiárido. É um clima seco que tem um índice de aridez do solo. Risco de seca e um índice pluviométrico aí, né, chuva, um índice de chuva baixo. Então ele é um solo árido. Ele é uma área que está propensa a seca aí no município, por isso a agricultura também não é tão desenvolvida como em outras regiões do Brasil e até mesmo aí da Paraíba. E o índice pluviométrico é baixo porque está na área de transição com o sertão nordestino, correto? Muito bem, galera. Que mais a gente vê aí, ó. Isso aqui eles costumam pedir na prova. Vocês têm que lembrar. Pelo amor de todos os profetas. Municípios limítrofes. Vocês têm que colocar na cabeça. Ao norte, Lagoa Seca, Massaranduba, Pocinhos e Puxinanã. Vocês que são de fora de Campina Grande, que estão indo fazer o concurso, meus queridos. Vocês têm que lembrar. Quem mora em Campina Grande talvez seja mais fácil. Ao sul você tem o Boqueirão, Caturité, Fagundes e Queimadas. A leste, o Riachão do Bacamarte e a oeste Boa Vista. Isso costuma cair muito em prova, por favor. Lembrem, né? Se não decorarem, dê um jeito de fazer isso até amanhã. Isso é muito importante. Ó, normalmente a prova pode pedir também bairros e distritos, são 49 bairros, e pode pedir normalmente o bairro mais populoso. Que é o bairro das Malvinas, além dos bairros mais sete distritos. Às vezes, a prova acaba, a banca acaba pedindo isso, correto? Gente, ó, sobre a relação então de, de cultura, transporte, educação, centros culturais, todas essas relações que tem a ver com o município, é, existem é, a cultura na região é muito marcante devido a uma colonização muito antiga então são vários aspectos culturais que vocês devem levar, levar em consideração e devem relembrar normalmente eles podem pedir para que vocês identifiquem teatros certo centros culturais o nome dos teatros ou do centro cultural com a imagem dele então, dê aí, entre na página da prefeitura, dê um Google até amanhã, dê uma olhada nos principais, nos principais monumentos né, culturais da cidade. <laughs> Academia de Letras, por exemplo, como é a sua arquitetura, porque pode estar de um lado, né? Faz parte aí qual é a imagem que corresponde é, ao Centro Cultural Lourdes Ramalho, por exemplo, e aí você tem que apontar ali a própria imagem. Então... Dê aí uma, uma uma entrada no site oficial da prefeitura de Campina Grande, dê uma olhada que ainda dá tempo, tá certo meus queridos? A gente tá preparado, a gente sabe do nosso potencial, sabe o que a gente batalhou para chegar até aí. Então meus queridos, professor Marcos Tecate, infelizmente eu não poderei estar aí com vocês no dia da prova porque eu estou longe para caramba e e o avião, eu tenho medo de avião e aí eu não vou. Mas eu vou deixar aqui para vocês toda a minha torcida, toda a e principalmente a minha segurança, não por mim, mas por vocês que sei que estão otimamente preparados. Daqui uns dias, tá? Quando sair esse gabarito, é... gabarito oficial, quando sair a nossa aprovação, a gente vai estar tá comemorando aí, tá, no direct, no Instagram, se falando. Boa prova a todos, fiquem bem. Galera, um abraço, até mais.